Oi. Nossa, o que eu fiz aqui, velho? Comecei bem, hein? Eu queria ter aberto com dois scouts. Eu tenho que ficar esperto que esse mapa só tem dois pets de viado, então eu preciso achar os meus dois rápido. Provavelmente ele vem direto aqui também pra pegar. Tá errado, hein? É bem provável que ele tenha achado já meu outro pet. Então, se, aqui, se o scout dele tá ali, se eu der sorte, ele tá por aqui, mas eu acho difícil. Nossa, essa partida aqui eu comecei muito atrapalhado. Cara, cadê o segundo pet de viado? Ah, tá aqui. Ele não pegou. Boa. Vou matar. Caramba, não tem peixe? Esse TC de chinês é bruto demais. Aqui já matou. Deixa eu levar essas ovelhas de volta então. Возможно есть. Идите по мне, воин.
Идите по мне, вот слушайте. Приуготовляйте. Лакать надо на есть. Да, сделаю. Слушай, на приуку разумею. Слушайте. Работать ждет. Слушайте. Лакать живут. Tem que fechar aqui. Tá com os barcos, porra. Como é que eu estou com 32 de população e só posso ter 30? Menos scout. Идите в путь, воины! Глядите! Исправляйтесь, дети! Радуйся! Сделаем сейчас! И не поражаю! Ну, разумею! Готовь, есть мы! Идите в путь, воины! Скачите на при... Аказис, ладно есть! Базаратай, готовь! Работаешь, ну, разумею! Какие приказы? Базаратай, глядите в путь! Делай! Накази! Надо бы есть! Исполняйте! Dois TC. Nossa, quantidade de viado. De viu no viado. Será que eu acerto? Consigo acertar naqueles vídeos fazendo torre ali? Начну трубить. Слева! Позарадай!
dar uma olhada no resto aqui. Senhora, olha o alcance dessa porra. Куда направляться? Яко прикажете? Наказ надобно в путь идти.
Nossa, eu tô com muita madeira. Deixa eu fazer um mercado. Nossa, a quantidade de coisa que eu perdi ali. De burrice. Mandei fazer bagulho ali, tinha um monte de viado. Eu tinha esquecido. Tem alguma relíquia aí que eu esqueci, né? Onde é que ela tá? Eu sinto que eu tô esquecendo alguma coisa. Ой, но. Иди, трудницы, надо бы не суть. Люди, приготовившись. Наказ слушайте надо бы. Начинаю строить сейчас. Quero mostrar isso aqui. Ali, achei a relíquia, eu tinha esquecido. É, agora eu vou ter que ir pra cima. Ui, ui, ui. Dois TC de Dinastia Song, o cara tá bravo. Наказывай, я стою! Все, ура!
de ouro. Devia ter só mandado pra cima, né? Que burro. Será que eu consigo atropelar ele com isso aqui que eu tenho aqui? GG. É, o cara tinha a Dinastia Song, tinha dois TC, mas eu tinha o mar, né? É como se eu tivesse mais um TC ali.